O Saber Direito apresenta um curso sobre o direito coletivo do trabalho. Nas aulas, o juiz do trabalho, Cláudio Vitor de Castro Freitas, analisa a estrutura e a atuação dos sindicatos. Fala sobre o Ministério Público do Trabalho nas demandas coletivas, o direito de greve e a flexibilização dos direitos trabalhistas, além das possíveis mudanças na legislação brasileira. Olá, pessoal, tudo bem? Nós vamos tratar hoje de direito coletivo do trabalho. Nós vamos analisar a questão principiológica, princípios de direito coletivo. Vamos averiguar também a questão relacionada às entidades sindicais, como se estruturam, como fazem a sua arrecadação, como fazem a sua atuação. Vamos averiguar também o direito de greve, a forma de solução dos conflitos coletivos do trabalho e finalizaremos com um tema da maior atualidade, que é o de flexibilização das normas trabalhistas e o direito atual da globalização. Então, vamos analisar então esse direito coletivo do trabalho. Primeiramente, pessoal, vamos ver essa questão principiológica, os princípios do direito coletivo do trabalho. Para que analisemos os princípios do direito coletivo do trabalho, necessariamente temos que lembrar a origem do direito coletivo do trabalho, que, claro, lembra também da origem do direito do trabalho em si. Lembrando, pessoal, direito do trabalho, ele surge especialmente com o direito coletivo do trabalho. Basta a gente lembrar aquela questão relacionada à Revolução Industrial. Revolução Industrial que acarretou, aí sim, a própria construção do direito do trabalho. E pela Revolução Industrial, pessoal, lembremos o quê? Especialmente a atuação dos sindicatos na busca dos direitos dos seus trabalhadores. Existem, inclusive, aí, pessoal, para quem gosta muito de seriado, alguns seriados que tratam exatamente dessa questão da Revolução Industrial aí, mostrando como foi essa atuação em períodos anteriores, em que se tinha a exploração do trabalho da mulher, da criança, por jornadas exaustivas. Era possível ver crianças com 10 anos, com 8 anos, trabalhando 12, 14 horas por dia. Mulheres trabalhando 16, 18 horas por dia. Parece estranho, mas era, de fato, o que acontecia. E aí começou um movimento sindical, um movimento de análise pelos trabalhadores através de uma entidade coletiva, porque eles sabiam que sozinhos não conseguiriam jamais obter algum benefício. Então, pessoal, esse surgimento do direito coletivo do trabalho, que acarretou naturalmente o surgimento da própria disciplina de direito do trabalho, ele remonta à Revolução Industrial. Lembrando, como disse para vocês aqui, a criação, aquele berço, o início, o nascimento das entidades sindicais, especialmente no período da Revolução Industrial na Inglaterra, e que aí acabou influenciando todo mundo. E um primeiro princípio que é importante nós termos nessa análise de direito coletivo do trabalho é o princípio da liberdade associativa. Pessoal, liberdade associativa, ele se distingue um pouco da liberdade sindical, vamos analisar aqui ambos. Liberdade associativa, pessoal, a liberdade associativa, ela tem, claro, um lado positivo e o seu lado negativo, a liberdade positiva e a liberdade negativa, que é liberdade positiva, a liberdade de você se vincular a determinada associação e, lado contrário, liberdade negativa, que é a possibilidade da desvinculação, da desfiliação a essa associação. Não estou tratando ainda dos sindicatos, pessoal. Doutrina e majoritária entende que a liberdade associativa seria um gênero do qual decorreria o específico, né, que é a espécie, que é a liberdade sindical. E por liberdade associativa, pessoal, como já adiantei para vocês, especialmente na sua visão positiva, que é a de se vincular a determinada associação,
nós temos alguns dispositivos constitucionais e alguns dispositivos legais que balizariam esse princípio. E é importante destacar também, pessoal, que a desvinculação, ou seja, a liberdade associativa negativa, segundo a doutrina majoritária e atualmente já positivado na lei, depende de um devido processo legal. Por quê, pessoal? Não é possível a desvinculação de uma pessoa de uma determinada associação ao bel prazer, por exemplo, dos seus dirigentes. É necessária a instituição de um devido processo legal para que se analise o motivo daquela desvinculação e para que se veja se aquele motivo da desvinculação está correto, está legal e não por uma mera perseguição, por exemplo, daquela pessoa que faz parte daquela associação. Então vejamos, pessoal, alguns dispositivos constitucionais que tratam da liberdade associativa. Vejam aí, temos o artigo 5º da Constituição, no seu inciso 17. É plena liberdade de associação para fins ilícitos, vedada a de caráter paramilitar. Então vejam que logo há essa ideia da liberdade associativa, estou falando inicialmente em liberdade associativa, tá pessoal? O gênero aí, depois vamos ver a liberdade sindical. Temos aqui também o inciso 18 do artigo 5º, a criação de associações e na forma da lei de cooperativas independem de autorização, sendo vedada a interferência estatal em seu funcionamento. O que quer dizer, pessoal? Essa criação da associação e das cooperativas independem de autorização legal e a vedação da interferência estatal, a importância disso é que exatamente em períodos anteriores, havia interveniência estatal nos entes coletivos, ou seja, o Estado ele fiscalizava desde a criação daquela associação, passando pelo seu funcionamento até a sua extinção. Então, a criação dependia de uma autorização do Estado, o funcionamento inclusive com membros do Estado fazendo parte de suas diretorias obrigatoriamente, especialmente naquele período do Estado Novo, de Getúlio Vargas, e a sua extinção poderia se dar, inclusive, de ofício pelo próprio Estado, sem passar necessariamente por uma autorização da própria associação, dos próprios membros que a criaram. Então, para evitar essa interveniência sindical na atividade associativa, veio esse inciso 18 do artigo 5º da Constituição. Outro inciso, pessoal, o inciso 19, o artigo 5º também da Constituição. As associações só poderão ser compulsoriamente dissolvidas ou ter suas atividades suspensas por decisão judicial, exigindo-se, no primeiro caso, o trânsito em julgado. Então vejam, pessoal, a mesma ideia que acabei de falar para vocês. Essa impossibilidade de intervenção do Estado na atividade associativa, inclusive naquela dissolução da associação, depende, então, exatamente da decisão judicial, sendo que, no caso da dissolução da atividade, é necessário o trânsito em julgado, como vocês sabem, que é a preclusão das vias recursais judiciais aí. Então, para dissolver, tem que ter, inclusive, trânsito em julgado. Já a suspensão pode acontecer, eventualmente, por alguma liminar, no caso de acontecer algum abuso ou alguma quebra daquela associação, algum motivo bem plausível que entre dentro daquelas tutelas de urgência, eventualmente antecipadas. Outro incisozinho, pessoal, o inciso 20 também do artigo 5º da Constituição. Ninguém poderá ser compelido a associar-se ou permanecer associado. Aquela ideia, pessoal, que falei com vocês agora há pouco, ligado exatamente à desvinculação e à vinculação, liberdade associativa positiva e liberdade associativa negativa. Não é possível você vincular, você obrigatoriamente vincular uma pessoa a se associar. Se ela quiser ficar, se ela quiser sair, aí fica ao cargo dela. Diferente, ressaltei para vocês, é o caso da associação, ela querendo tirar a pessoa, tem que abrir um procedimento interno para essa análise dessa possibilidade,
Vamos ver já já como é que está na lei isso aí. E mais um incisozinho do artigo 5º, pessoal, da Constituição. As entidades associativas, quando expressamente autorizadas, têm legitimidade para representar seus filiados judicial ou extrajudicialmente. Esse artigo 5º, inciso 21 da Constituição, é um dispositivo que se diferencia bastante da questão dos sindicatos. Porque para as associações, não estou falando dos sindicatos, das associações de uma maneira geral, que não sejam sindicatos, para eventualmente exercer a sua função de representar judicial ou administrativamente seus associados, é necessária expressamente a autorização daquelas pessoas. Então, para a sua atuação como substituto, especialmente substituto processual, é necessária a autorização de cada um dos associados. Diferentemente dos sindicatos, que nós vamos ver, não precisam dessa autorização. Então, para associação que não seja sindicato, é necessária autorização expressa para que seja considerada legítima na substituição dos seus associados. Artigo 5º da Constituição, inciso 21. E aquela questão da desvinculação, tá, pessoal, da desfiliação pela associação, dispositivo do artigo 53 do Código Civil. Artigo 53. Constituem-se as associações pela união de pessoas que se organizem para fins não econômicos e o parágrafo único. Não há entre os associados direitos e obrigações recíprocos. Nesse caso aqui, pessoal, o dispositivo do Código Civil, segundo a doutrina, segundo a jurisprudência, teve uma atualização, inclusive, ele exige que haja um procedimento legal, um procedimento interno, inclusive, para que se analise a possibilidade de desvinculação da associação. Diferente um pouco, pessoal, de liberdade associativa é a liberdade sindical. O que diferencia basicamente aí é que, como disse para vocês e repito, o sindicato é uma espécie de associação. E como uma espécie de associação, também tem as suas particularidades, as suas peculiaridades. E a Constituição nos ajuda analisando essa questão também. Vejam lá. O artigo 8º da Constituição, ele nos informa o seguinte. Artigo 8º, caput. É livre a associação profissional ou sindical, observado o seguinte, inciso 5º, ninguém será obrigado a filiar-se ou manter-se filiado a sindicato. A liberdade sindical, pessoal, existe uma crítica ferrenha a como ela acontece, não só a liberdade, mas a instituição sindical em si no Brasil, em razão especialmente do país não ser ratificante de uma convenção da OIT, a convenção número 87, que segundo parcela da doutrina e parcela da jurisprudência, conferiria uma ampla liberdade sindical. O que eu coloquei para vocês aqui no artigo 8º da Constituição fala daquela ideia muito igual, muito parecida da questão associativa, que é a liberdade positiva e a liberdade negativa. O que vai diferenciar naturalmente é o âmbito de atuação dos sindicatos, diferentemente das associações. Associações com a definição do artigo 53 do Código Civil, que acabamos de ler, e os sindicatos que têm essa atuação representando os seus trabalhadores. E aí temos inúmeros sindicatos aí pelo Brasil, dentro daquela estrutura sindical, vamos analisar numa aula específica sobre isso, e essa liberdade sindical também é positiva e também é negativa, só que ela se diferencia da atividade associativa porque ela não exige uma autorização expressa dos seus substituídos para atuação judicial ou extrajudicial. Então vejam, pessoal, a diferença ela é muito importante, inclusive o próprio STF ele já colocou isso em inúmeras decisões. Observe que a associação requer requer autorização expressa dos seus representados,
Sindicatos não, independem disso. O próprio artigo 8º também fala em outros incisos que vamos analisar em uma outra aula específica dessa atuação judicial e extrajudicial. Então vejam que é importante observar essa diferença entre liberdade associativa e liberdade sindical, especialmente no que se refere à autorização ou não da atuação judicial e extrajudicial. Então, pessoal, vamos chamar aqui a primeira pergunta, vamos ver o que está sendo perguntado aqui. Eu gostaria de saber se existe diferença entre liberdade associativa e liberdade sindical. Então, pessoal, veja a pergunta, é basicamente dentro disso que conversamos. Liberdade associativa, liberdade sindical, um gênero, uma espécie e especialmente uma precisa de autorização e a outra não precisa. Ainda que tenhamos essa ideia igual de liberdade positiva e liberdade negativa, ok? Prosseguindo aqui, pessoal, relacionado aos princípios de direito coletivo do trabalho, temos um outro princípio que é de suma importância, que é a autonomia sindical. Princípio da autonomia sindical, também no artigo 8º da Constituição, e aí vamos analisar alguns outros incisos também em relação àquele que já lemos anteriormente. O artigo 8º, repito, caput da Constituição, é livre à associação profissional ou sindical, observado o seguinte, e aí temos três incisos aqui do artigo 8º, o inciso 1º, 3º e 4º. Inciso 1º, a lei não poderá exigir autorização do Estado para a fundação de sindicato, ressalvado o registro no órgão competente, vedadas ao poder público a interferência e a intervenção na organização sindical. Pessoal, vejam aqui, é muito parecida com a ideia relacionada à liberdade associativa também. A autonomia sindical é a autonomia, a liberdade do sindicato em se fundar, né, em criar e extinguir, posteriormente, o sindicato em si. Então, vejo que essa autonomia de se criar e de se extinguir posteriormente, ela não exige de forma alguma autorização estatal, no mesmo molde que anteriormente abordamos relacionada àquela intervenção que existia antigamente, especialmente no período do Estado Novo. Então, a ideia agora é você quer fazer o seu sindicato, você quer acabar depois com o seu sindicato, você quer criar um novo sindicato desfiliado daquele sindicato anterior de acordo com a especificidade das atividades, ou seja, você criar um sindicato específico saindo daquele anterior que era muito genérico, pode tranquilo, desde que, claro, esteja dentro da possibilidade constitucional e legal. Não tem problema, não é necessária qualquer autorização estatal. A ressalva que a própria Constituição fez foi relacionado ao registro no órgão competente, ou seja, no Ministério do Trabalho. Há necessidade de você, ao criar o seu sindicato, você tem que levar para o registro no Ministério do Trabalho e Emprego. Isso não se trata de uma vedação à criação. Isso serve para um objetivo só, que é o controle da existência de um sindicato só para aquela atividade. Então, para que se evite criar mais de um sindicato dentro daquela base territorial para aquela categoria, o que é vedado, o registro é necessário. Então, somente para ver isso. Ah, não, já existe esse sindicato na sua base territorial, então não pode ser criado. Caso contrário, não existe, ok, está tudo dentro da lei, está registrado, está valendo. É só para análise aí se existe ou não algum outro sindicato, e esse tema já é tranquilo, inclusive no TST e no STF, esse registro não é violação à autonomia sindical. Um outro inciso, pessoal, inciso 3º também da autonomia sindical, inciso 3º do artigo 8º da Constituição, ao sindicato cabe a defesa dos direitos e interesses coletivos ou individuais da categoria, inclusive em questões judiciais ou administrativas. Vejam, pessoal, que esse inciso 8º, inciso 3º do artigo 8º da Constituição, é diferente do inciso 21 do artigo 5º da Constituição, que lemos agora há pouco. E no que ele se diferencia, pessoal? Basicamente, aquilo que eu disse para vocês, que é muito importante, vocês têm que lembrar disso.
não houve uma expressa necessidade de autorização dos substituídos do sindicato. No inciso 21 do artigo 5º da Constituição, é expressa a necessidade de autorização dos associados para atuação da associação. Nos sindicatos não tem isso, eles têm plena liberdade para a representação dos seus sindicalizados, doutrina e jurisprudência tranquilas, tanto do TST quanto do STF, seja para a representação coletiva de uma categoria como um todo, seja para a representação individualizada. Nós vamos ver isso numa aula específica sobre essa atuação, mas vejam que essa liberdade é para atuação coletiva ou até para substituir um só trabalhador. Então, uma liberdade ampla e plena, segundo o STF, artigo 8º, inciso 3º da Constituição. O outro inciso aqui, pessoal, é o inciso 4º, fala: a Assembleia Geral fixará a contribuição que, em se tratando de categoria profissional, será descontada em folha para custeio do sistema confederativo da representação sindical respectiva, independentemente da contribuição prevista em lei. Então, vejam, pessoal, que esse inciso 4º do artigo 8º da Constituição, ao falar também da autonomia sindical, ele tem autonomia, inclusive, essa autonomia, segundo a parcela majoritária da doutrina, ela é conferida, inclusive, em razão dessa arrecadação que o sindicato possui. A questão arrecadatória é um tema de suma importância, que, inclusive, tem alguns comentários sobre essa revisão de como se dá essa arrecadação. É que a gente pode dividir esse inciso 4º do artigo 8º em duas partes. A primeira parte fala da contribuição que a Assembleia vai criar. E a segunda parte fala daquela outra que independe de previsão legal. Independe dessa Assembleia, porque ela está prevista em lei. Ou seja, pessoal, nós temos aqui a contribuição associativa ou confederativa, de um lado, e o chamado imposto sindical do outro. Esse imposto sindical, que é aquele que está previsto, inclusive, na CLT, na parte final aqui do artigo 8º da Constituição, artigo 8º, inciso 4º da Constituição, ele independe se a parte está afiliada ou não ao sindicato. Trabalha, é daquela categoria, vai contribuir com o equivalente a um dia de trabalho por ano para aquele sindicato. Então, vejo que a Constituição foi quem permitiu que essa chamado imposto sindical, né, contribuição sindical, comumente chamado de imposto sindical, ela fosse possível. Já vem na CLT, desde períodos anteriores, claro, mas a Constituição de 88, ela veio a balizar esse tipo de imposto sindical, chamado de imposto sindical, contribuição sindical. Diferentemente da contribuição confederativa, contribuição associativa, aí depende no nome que se dá, porque essa depende, sim, da pessoa, do trabalhador, estar sindicalizado, porque ela é criada por meio de negociação coletiva e ela só pode ser imposta àqueles que são sindicalizados. Doutrina tranquila, jurisprudência tranquila, também vamos analisar numa aulinha específica como é que está a questão sumulada, mas é unânime na doutrina e na jurisprudência. Aliás, ressalva a questão unânime, pois existe matéria sumulada no TRT da 4ª Região que fala da possibilidade dessa cobrança. Ali é um caso excepcional do TRT da 4ª, mas no TST e no STF o tema está tranquilo, tem que ser associado, tem que ser vinculado ao sindicato para poder arcar com contribuição associativa ou confederativa. Ok? Continuando essa questão relacionada à principiologia, pessoal, temos o princípio da interveniência sindical nas relações coletivas ou, para alguns, interveniência obrigatória sindical nas negociações coletivas. E nós temos tanto a Constituição tratando do tema quanto a CLT.
Na Constituição nós temos o seguinte, artigo 8º da Constituição, inciso 6º, fala, é obrigatória a participação dos sindicatos nas negociações coletivas de trabalho. Então, o princípio da interveniência obrigatória sindical nas negociações coletivas ou o princípio da interveniência sindical nas negociações coletivas temos estampado no artigo 8º, inciso 6º da Constituição, que fala, é obrigatória a participação dos sindicatos nas negociações coletivas. Ou seja, não basta o trabalhador ou um conjunto de trabalhadores ir ali se reunir e levar a sua proposta e fechar uma negociação coletiva com o empregador ou com o sindicato dos empregadores, do empregador ali. Lembrando que temos o acordo coletivo, que é aquele firmado entre o sindicato dos trabalhadores e o empregador, e a negociação coletiva, que é aquela feita entre o sindicato dos empregados com o sindicato dos empregadores. Então, temos essa diferença só para a gente pontuar aí. Convenção coletiva. Então, acordo coletivo diretamente entre empregador e sindicato dos empregados e convenção coletiva entre ambos os sindicatos. Também teremos uma aulinha, vamos analisar isso. E a CLT, pessoal? A CLT tem dois dispositivos aqui, que são os artigos 616 e artigos 617. O 616 fala o seguinte, os sindicatos representativos de categorias econômicas ou profissionais e as empresas, inclusive, as que não tenham representação sindical, quando provocados, não podem recusar-se à negociação coletiva. No caso aqui, temos especialmente o artigo 617, agora vamos ao 617, acabei de ler 616 da CLT, agora o 617. Os empregados de uma ou mais empresas que decidirem celebrar acordo coletivo de trabalho e as respectivas empresas darão ciência da sua resolução por escrito ao sindicato representativo da categoria profissional, que terá o prazo de 8 dias para assumir a direção dos entendimentos entre os interessados, devendo igual procedimento ser observado pelas empresas interessadas com relação ao sindicato da respectiva categoria econômica. E o parágrafo 1º do artigo 617. Expirado o prazo de 8 dias sem que o sindicato tenha se desincumbido do encargo recebido, poderão os interessados dar conhecimento do fato à federação a que tiver vinculado o sindicato e, em falta dessa, à correspondente confederação, para que no mesmo prazo assuma a direção dos entendimentos. Esgotado esse prazo, poderão os interessados prosseguir diretamente na negociação coletiva até o final. Esse artigo 617, parágrafo 1º, pessoal, ele vem sendo debatido na doutrina e na jurisprudência. Inclusive, tem decisão recente do TST de que esse artigo 617, parágrafo 1º, foi recepcionado pela Constituição. Ou seja, ele fala de o sindicato ele tem que atuar na negociação coletiva, seja no acordo, seja na convenção. Especialmente, pessoal, sindicato dos empregados, tá? Até porque o empregador ele pode, no acordo coletivo, firmar diretamente com o sindicato dos empregados. Mas ele tem essa questão do prazo de 8 dias, assim que convocado para atuar, para que negocie coletivamente. Se ele não fizer nada, ficar parado ou se negar, você vai ao próximo ente sindical, que é a federação. Se essa também se quer dar inerte, não existir, não falar nada, vai até a confederação. Então, a estrutura sindical é basicamente isso aqui. Sindicatos, federações e confederações, também teremos uma aula sobre isso. Se nenhum deles fizer atuação sindical na negociação coletiva, comprovada essa inércia, comprovada essa ausência de atuação, segundo o artigo 617, parágrafo 1º, segundo o TST, foi recepcionado pela Constituição, aí sim, os empregados eles podem atuar diretamente na negociação coletiva sem atuação do ente sindical. Então vejam que a atuação do ente sindical ela é obrigatória, a não ser que nessas hipóteses do artigo 617, parágrafo 1º da CLT, esses entes se quedem inertes ou não negociem dentro daquele prazo de 8 dias para sua convocação e atuação. Então vejam que essa parte final do artigo 617, parágrafo 1º, ela é interessante
ela é recepcionada pela Constituição, segundo o próprio TST, segundo parcela bem considerável da doutrina trabalhista, e ela seria uma ressalva a esse princípio da interveniência sindical obrigatória na negociação coletiva. Então, observe esse artigo 617, parágrafo 1º, tá, pessoal? Não foi analisado pelo STF ainda não. Não chegou ao STF qualquer análise sobre isso aí, não. Mas para o TST, que é a última instância trabalhista na análise processual, foi recepcionado. Então, vamos lá, pessoal, chamar a segunda pergunta aí sobre o tema. Eu gostaria de saber se os sindicatos devem participar da negociação coletiva sempre. Então, vejam, pessoal, a pergunta é exatamente dentro da mesma temática que abordamos. Lembrando, sindicatos dos trabalhadores têm que atuar sempre nessa negociação coletiva, com essa ressalva que eu fiz do artigo 617, parágrafo 1º da CLT, parte final. Então, cuidado com essa questão aí, tá bom? Então, prosseguindo aqui, pessoal, um outro princípio do direito coletivo, criatividade jurídica na negociação coletiva. Criatividade jurídica na negociação coletiva. Segundo o referido princípio, na negociação coletiva é possível criar novas situações que não estejam somente na legislação. É possível criar condições mais benéficas ao trabalhador, e vocês lembrem lá dos princípios de direito individual, e ela vale como uma norma mais favorável ao trabalhador. Também lembrem lá do princípio da norma mais favorável em direito individual do trabalho. Então vejam que a criatividade jurídica na negociação coletiva, a ideia é ser uma cláusula, criar uma cláusula mais benéfica dentro do contrato individual do trabalhador e servir como uma norma mais favorável ao trabalhador dentro de todo o estuário normativo possível para ele. Alguns dispositivos legais também, pessoal, CLT. Artigo 619. Nenhuma disposição de contrato individual de trabalho que contrarie normas de convenção ou acordo coletivo de trabalho poderá prevalecer na execução do mesmo, sendo considerada nula de pleno direito. Pessoal, vejam, a negociação coletiva, seja acordo, seja convenção, ela vai criar, como disse para vocês, uma condição mais benéfica para o trabalhador e servirá como uma norma mais favorável a esse trabalhador. Ao se situar nessa situação, nessa condição, naturalmente, qualquer convenção particular que viole esses benefícios que foram concedidos em negociação coletiva, essa situação individualizada será considerada nula de pleno direito, artigo 619, e aí vocês podem também puxar o artigo 9º da CLT, que fala da nulidade aí, de eventual violação dentro do direito do trabalho. Então, vejam, a negociação coletiva, pessoal, ela vem a beneficiar o trabalhador porque ela é negociada entre aqueles trabalhadores representados coletivamente com uma força negociativa muito maior, uma força negocial muito maior do que se fosse individualmente. Tendo em vista isso, ao você permitir uma negociação coletiva, uma força maior do ente coletivo, representando todos aqueles demais individualizados, você naturalmente dá uma força para aquele ente e presume que aquela pessoa individualmente, ela não necessariamente vai se beneficiar mais do que aquela negociação coletiva. Então, qualquer benefício a menor, um menos, né, concedido naquela relação individual, ela vai ser considerada nula em relação àquele concedido na negociação coletiva. Claro, pessoal, se naquela negociação individual o trabalhador conseguir algum benefício a mais em relação àquele que está na negociação coletiva, tudo bem, naturalmente, tudo bem. É a mesma situação do princípio da condição mais benéfica. Agora, violar a negociação coletiva sem chance. Imagine, por exemplo, a situação em que é concedido o adicional de horas extras de 60% na negociação coletiva, só que no contrato individual o empregador resolve dar aquele adicional
constitucional de 50%, ilegal de 50%. Ele não está violando a Constituição, não está violando a CLT. No entanto, a negociação coletiva concedeu um benefício, o mesmo benefício, de uma forma maior. Então, ele não pode violar a convenção coletiva, razão pela qual aquela cláusula individualizada será nula. Cuidado com isso aí, tá bom, pessoal? Mas a criatividade da negociação coletiva permite exatamente isso, você conceder benefícios maiores ao trabalhador, mas não de qualquer maneira. Vamos ver já já. E o artigo 620 da CLT, pessoal, fala: as condições estabelecidas em convenção, quando mais favoráveis, prevalecerão sobre as estipuladas em acordo. Simplesmente afirmando aqui que a convenção, por ser entabulada entre sindicatos, ou seja, sindicatos de empregados e sindicatos de empregadores, via de regra ela concede benefícios maiores aí à categoria. Então, ela acaba prevalecendo em relação ao acordo feito anteriormente. Claro, pessoal, se posteriormente foi feito um acordo mais benéfico em relação à convenção, esse mesmo dispositivo deve ser interpretado dessa forma, tá? Não é dizer que qualquer convenção ela tem que prevalecer sobre o acordo. É que a presunção legal é de que a convenção ela seja mais benéfica. Por isso que foi feito dessa forma. O artigo 623 da CLT, pessoal, que é o último dispositivo sobre essa criatividade, fala: será nula de pleno direito disposição de convenção ou acordo que direta ou indiretamente contrarie proibição ou norma disciplinadora da política econômico-financeira do governo ou concernente à política salarial vigente, não produzindo quaisquer efeitos perante autoridades e repartições públicas, inclusive para fim de revisão de preços e tarifas de mercadorias e serviços. Parágrafo único: na hipótese desse artigo, a nulidade será declarada de ofício ou mediante representação pelo Ministério do Trabalho e Previdência Social ou pela Justiça do Trabalho em processo submetido ao seu julgamento. O artigo 623, pessoal, ele fala exatamente dessa situação da criatividade. A criatividade da negociação coletiva, ela não é ampla e restrita. Ela tem que se atentar especialmente à vedação de renúncia de direitos. A renúncia de direitos, a vedação à renúncia de direitos, ela ocorre não só na relação individual de trabalho, mas também numa relação coletiva. Situação, casos analisados repetidamente pelo TST. Imagine aquela situação das horas in itinere, que é tema também bem controvertido, que o STF tem analisado também. Vamos ter uma avaliação de algum julgado sobre isso, mas uma averiguação sobre horas in itinere, que é aquela hora de trajeto lá do artigo 58, parágrafo 2º da CLT. O trajeto percorrido pelo trabalhador, ele é, por exemplo, de 2 horas, 1 hora para ir, 1 hora para voltar. Aquele local de difícil acesso ou não fornecido para o transporte público, desde que o empregador forneça aquele transporte ao trabalhador. 2 horas, 1 hora para ir, 1 hora para voltar. A negociação coletiva, ela, para evitar esse cálculo, eventualmente pode acontecer um pouco mais, pode acontecer um pouco menos, dependendo do engarrafamento, ela entabula a seguinte ideia: não, vamos pagar 1 hora, 1 hora e 20, pronto. Em vez de ser 2 horas, vamos pagar 1 hora e 20 por negociação. O TST entende que, desde que não seja menos de 50%, é possível essa negociação. Não estou falando de microempresa e empresa de pequeno porte, não, tá, pessoal? Falando de uma maneira geral. Então, menos de 50% para o TST seria uma renúncia de direitos. E a renúncia não é possível. Agora, acima de 50% seria uma transação razoável e aceitável, tá? Ainda que, como disse, um tema vem sendo analisado pelo STF de uma forma um pouco diferente, mas no TST tem essa análise exatamente do princípio da criatividade das negociações coletivas. Não cabe essa criatividade por meio que acarrete necessariamente ali uma renúncia de direitos. E analisa caso a caso, segundo o TST, nessa hipótese das horas in itinere, menos de 50% da jornada ali que seria feita, o trajeto, aliás, seria uma renúncia, segundo o TST. Então vejam que a criatividade das negociações coletivas, ela não pode violar de forma alguma, pessoal,
algumas ideias basilares que, segundo, por exemplo, o ministro do TST, Maurício Godinho Delgado, ele chama de patamar civilizatório mínimo do trabalhador. Por exemplo, aquelas disposições constitucionais. Imagine pagar horas extras a menos de 50%. Segundo, essa ideia não seria possível. Vamos ver o último princípiozinho na nossa aula, exatamente sobre isso também. Outros princípios, pessoal. Vou falar de dois aqui juntos. A equivalência dos contratantes coletivos e a lealdade e transparência nas negociações coletivas. Pessoal, a equivalência dos contratantes coletivos é dentro daquela ideia lá remota que ocasionou a criação do direito coletivo e a criação dos sindicatos, que é você equiparar aqueles negociantes. Porque, como se sabe, um trabalhador sozinho, ele não vai conseguir necessariamente um benefício ao seu contrato de trabalho que uma entidade conjunta conseguiria. Ao você conferir a uma entidade conjunta uma força, e essa força ela acaba também transbordando dentro dos contratos individuais, porque se concede a estabilidade ou a garantia provisória no emprego daqueles que formam a diretoria daquele sindicato, ao se permitir todo esse conjunto, se concede uma força maior ao ente sindical. E ao se conceder uma força maior, você equipara ao seu empregador ou ao sindicato dos empregadores. Essa é a ideia da equivalência, né, dos contratantes coletivos, que é você permitir que eles se equiparem, negociem no mesmo patamar. Coletivamente, você coloca aqueles trabalhadores num ente só e esses trabalhadores possuem uma garantia provisória no emprego. Então, pronto, essa é a ideia. Você agora sim pode negociar de uma forma minimamente igualitária, de uma forma minimamente igual. Essa é a ideia da equivalência, que, claro, ela é somada à lealdade e transparência nas negociações coletivas. Pessoal, naturalmente não adianta você equiparar as partes se elas vão atuar com má fé, sem lealdade, sem transparência na negociação. É a mesma ideia, pelo menos nesse ponto, aquela que vem do direito individual. Seja do trabalho, seja direito individual do trabalho, seja também do direito civil. Boa-fé objetiva, aqueles princípios relacionados ao contrato civil, lá dos artigos 422, 420 do Código Civil. Então, a ideia é muito parecida. A lealdade, ou seja, boa-fé das partes, especialmente boa-fé objetiva, lealdade negocial, é absolutamente necessária. Lealdade, transparência entre as partes, para que depois, especialmente em relação àqueles substituídos, não se vá dizer, ah, eu nem sabia que estava acontecendo aquela negociação, ou aquela negociação foi feita às escondidas, não foi consultada a categoria. Então, é necessária essa transparência, inclusive com a categoria que está sendo representada naquela negociação coletiva e a atuação de boa-fé, de lealdade entre as partes também. Isso é de suma importância para que se possa ter, pelo menos de forma presumida, uma negociação boa para toda a categoria. E um último princípio, pessoal, adequação setorial negociada. Princípio da adequação setorial negociada. Esse princípio, ele ganhou grande importância na lavra, na pena do professor, do ministro do TST, Maurício Godinho Delgado. Ele trouxe essa ideia para a negociação coletiva, para exatamente analisar os limites da negociação coletiva, bem próximo daquele princípio da criatividade da negociação coletiva. Porque falarmos tão somente em princípio da criatividade da negociação coletiva, ele acaba não necessariamente sendo completo. Mas o princípio da adequação setorial negociada, ele traz o quê? Temos que ver primeiro que tipo de direito pode ser negociado ali. Porque nós temos alguns direitos de indisponibilidade absoluta e direitos de indisponibilidade relativa. Essa última categoria é aquela que pode ser transacionada. Então, direitos de indisponibilidade absoluta não poderiam ser transacionados. Por exemplo, direitos que estão na Constituição, especialmente, normas de saúde e segurança do trabalhador,
e aquelas normas internacionais que foram ratificadas pelo Brasil e internalizadas no ordenamento brasileiro. Em razão disso, pessoal, o princípio da adequação setorial negociada, ela vai analisar aquela negociação coletiva para dizer o seguinte: primeiro, não é possível renúncia de direitos. O próprio TST, como disse agora há pouco, deu um exemplo, menos de 50% das horas em itinere. Não é possível negociar coletivamente direitos de indisponibilidade absoluta. Então, aqueles direitos de indisponibilidade relativa, não cabe a renúncia sobre eles. Então, é uma análise que é feita relativizando aquele princípio da criatividade das negociações coletivas para que se impeça que nessa criatividade o trabalhador seja prejudicado dentro especialmente dos seus direitos, do seu patamar civilizatório mínimo. Vamos chamar aqui a terceira pergunta, pessoal. Eu gostaria de saber se pode uma negociação coletiva falar de qualquer assunto. Exatamente, pessoal, dentro desse princípio da adequação setorial negociada. O que deve ser negociado, ele deve ser benéfico ao trabalhador dentro do conjunto setorial que está sendo analisado. Tem que implementar normas mais benéficas. Qualquer norma prejudicial, especialmente aquelas normas que violem o patamar civilizatório mínimo, normas da Constituição, normas de saúde e segurança, normas de tratados internacionais internalizados no Brasil, esse princípio da adequação setorial negociada, ela entende que não cabe, especialmente por serem direitos de indisponibilidade absoluta. Então, pessoal, resumindo basicamente a nossa aula de hoje, em que tratamos de direitos, de princípios de direito coletivo do trabalho. Lembrando o seu surgimento, que vem desde a Revolução Industrial, com a criação do próprio direito do trabalho, especialmente dos entes sindicais, que permitiram essa evolução do próprio direito, do próprio estuário normativo, das leis, da negociação coletiva. Então, é importante a gente lembrar dessa questão histórica do direito do trabalho e que fez surgir o direito coletivo do trabalho, especialmente através das entidades sindicais. É importante a gente lembrar, para não confundir liberdade associativa com liberdade sindical, especialmente dentro daquela diferença, pessoal, que o próprio TST e o STF batem em cima. Uma precisa de autorização para representar os seus associados, liberdade associativa, e a outra não precisa, porque é conferida uma legitimidade, uma legitimação ampla e restrita, que são os sindicatos. Então, essa diferença especial, pessoal, deve ser lembrada, a autorização ou não na representatividade, na representação da associação, por um lado, que precisa, e do sindicato, do outro, que não precisa dessa autorização especial. Uma análise também, pessoal, que vocês não podem esquecer é essa relacionada à autonomia sindical, autonomia na sua criação, na sua extinção, especialmente, que ela remonta naturalmente dessa possibilidade de criação e de extinção àquela intervenção que existia anteriormente, especialmente no regime do Estado Novo, que não existe, que não pode existir mais. Então, temos essa ampla autonomia sindical. Acontece que existem críticas a essa autonomia, como coloquei para vocês, especialmente porque o Brasil não é signatário da Convenção número 87 da OIT. Então, tem algumas críticas dentro dessa autonomia, se essa autonomia seria realmente ampla e restrita, não seria tão ampla, enfim. Tem uma série de críticas aí, especialmente também, pessoal, relacionada à base territorial, porque a Constituição coloca um sindicato para a base territorial mínima de um município. Por exemplo, a Convenção 87 da OIT não coloca isso. Então, tem uma série de críticas, especialmente por não ser o Brasil ratificante da Convenção 87 da OIT, ainda que tenha ratificado quase todas as outras, quase todas as demais.
E é importante a gente lembrar, pessoal, essa parte final que colocamos ali, da criatividade da negociação coletiva de um lado e o princípio da adequação setorial negociada do outro. Não podemos colocar o princípio da criatividade na negociação coletiva de uma forma ampla e restrita, porque alguns direitos não podem jamais ser negociados, especialmente direitos de indisponibilidade absoluta. E esses direitos de indisponibilidade absoluta, eles requerem, eles necessitam de proteção especial por parte aí dos entes sindicais. Então, nessa questão dos direitos de indisponibilidade absoluta, especialmente aqueles direitos que estão na Constituição, em convenções internacionais ratificadas pelo Brasil e também através de normas de saúde e segurança do trabalhador, eles não poderiam ser negociados. Outros direitos que poderiam ser negociados, pessoal, que são aqueles considerados de indisponibilidade relativa, temos que analisar se esses direitos de indisponibilidade relativa, eles não estão sendo renunciados naquela negociação coletiva. A renúncia, ainda que a direitos de indisponibilidade relativa, ela não é aceita pelo TST e pela doutrina e jurisprudência majoritárias trabalhista, ainda que haja uma reanálise do tema no STF recentemente, estão reanalisando essa questão, mas majoritariamente não é possível esse tipo de renúncia a direitos, ainda que de indisponibilidade relativa. É importante que lembremos esse tema, pessoal, que é um tema que é muito recente, é muito atual, ele está voltando à ordem do dia, digamos assim, porque essa questão da negociado versus legislado é um tema que já veio, ganhou certa força durante um tema, perdeu um pouco a razão de ser e ele voltou agora a ser reanalisado, a ser reapreciado e merece uma atenção especial para sabermos como será feita essa análise, seja pelo governo, seja pelo judiciário e pela doutrina trabalhista. E lembrando aqui, pessoal, nessa questão de direitos de indisponibilidade relativa que podem ser transacionados e não renunciados de forma alguma, esses direitos, lembrando, eles têm que conferir minimamente dentro daquela análise setorial direitos, conferir direitos maiores do que aqueles que estão conferidos já na legislação heterônoma. Então, necessariamente, tem que ser mais benéfico, não haver renúncia e os direitos são de indisponibilidade relativa. Muito importante essa análise, especialmente do princípio da adequação setorial negociada em conjunto com a criatividade jurídica. Ok, pessoal? Então, gente, obrigado pela atenção. Essa nossa primeira aula encerramos aqui. Daremos prosseguimento na aula 2 sobre a análise das entidades sindicais. Ok? Até lá. Tem dúvidas sobre o assunto? Então mande um e-mail para saberdireito@stf.jus.br. E você também pode estudar pela internet acessando o site tvjustiça.jus.br.